Salmo 107. A bondade de Deus em proteger os viajantes, os encarcerados, os doentes, os que navegam e, em geral, todos os homens. Louvai ao Senhor porque Ele é bom, porque a sua benignidade é para sempre. Digam-nos os remidos do Senhor, que remiu da mão do inimigo, e os que congregou da terra do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrado pelo deserto, por caminho solitário. Não acharam cidade que habitassem. Famintos e sedentos, a sua alma deles desfalecia. E clamaram ao Senhor na sua angústia, e Ele os livrou das suas necessidades, e os levou por caminhos direitos para irem à cidade que deviam habitar. Louvem ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Pois fartou a alma sedenta e encheu de bens a alma faminta, tal como os que se assentam nas trevas, à sombra da morte, presa em aflição e em ferros. Como se rebelaram contra a palavra de Deus e desprezaram o conselho do Altíssimo, eis que lhe abateu o coração com trabalho. Tropeçaram e não houve quem os ajudasse. Então clamaram ao Senhor na sua angústia, e Ele lhes o livrou das necessidades. Tirou das trevas e sombra da morte, e quebrou suas previsões. Louvem ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Pois quebrou as portas de bronze e despedaçou os ferrolhos de ferro. Os loucos, por causa do seu caminho de transgressão e por causa das suas iniquidades, são afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida e chegaram até as portas da morte. Então clamaram ao Senhor na sua angústia, e Ele os livrou de suas necessidades. Enviou a sua palavra e os sarou, e os livrou da sua destruição. Louvem ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. E ofereçam um sacrifício de louvor e relatem as suas obras com regozijo. Os que descem ao mar em navios mercantes são grandes águas. E esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no profundo. Pois Ele manda e Ele levanta o vento tempestuoso que eleva as suas ondas. Sobem aos céus e descem ao abismo, e a sua alma se derrete em angústia. Andam cambaleando como ébrios, e envia-lhes toda a sua sabedoria. Então clamou ao Senhor na sua tribulação, e Ele lhes livrou das suas angústias. Faz cessar a tormenta e acalma-se as ondas. Então se alegraram com a bonança, e Ele assim os eleva ao porto desejado. Louvem ao Senhor pela sua bondade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no na congregação do povo e glorifiquem-no na assembleia dos anciões. Ele converte os rios em desertos, nascentes em terra sedenta, a terra frutífera em terreno salgado, pela maldade do que neles habitam. Converte o deserto em lagos e a terra seca em nascentes. E faz habitar ali os famintos, que edificam a cidade para a sua residência. E semeiam campos e plantam vinhas que produzem frutos abundantes. Ele os abençoa de modo que se multiplicam muito, e o seu gado não diminui. Mas outras vezes descrevem, são abatidos, e pela opressão são afligidos, e a tristeza chega. Derrama o desprezo sobre os príncipes e o faz andar desgarrado pelo deserto, onde não há caminho. Mas Ele levanta da opressão o necessitado para um alto retiro e multiplica as famílias como rebanhos. Os retos veem isto e alegram-se, mas todos os iníquos fecham a sua boca. Quem é sábio observa estas coisas e considera atentamente a benignidade do nosso Senhor.